E eu estou arrumando minha mala, porque às 8 eu tenho que sair de casa. Uso de manhã, eu vou levar o quê? Sabonete facial. Primeira coisa antes de começar a arrumar a mala é o quê, gente? Entrar num site de previsão do tempo. Fazer um saquinho pra máscara limpa e máscara suja. Oi, gente, sejam muito bem-vindos a mais um vlog neste canal. O vlog de hoje começando. Hoje é sexta-feira, 6 horas da manhã. E eu estou arrumando minha mala, porque às 8 eu tenho que sair de casa, porque o meu voo é às 9. Então, assim. Gente, essa semana foi tão corrida, que eu não consegui arrumar a mala, simplesmente. Não consegui. Como eu recebi um pedido pra mostrar arrumando a mala e tal, eu vou gravar pra vocês então. Eu vou passar 5 dias só em São Paulo. E eu tô levando uma mala grande por quê? Já vou me explicar aqui. Eu tô levando uma mala grande porque talvez eu faça compras no outlet. Talvez a gente vá no outlet lá. E compras de tênis, né? Que a gente tá precisando pra fazer exercício. O Lucas, assim, os tênis dele acabaram, ele tá sem nenhum. Então, por isso que eu tô levando a mala grande, porque se eu levasse a mala de mão, não teria como trazer. Certo? Então é por isso, mas bora começar a arrumar essa mala. Primeira coisa antes de começar a arrumar a mala é o quê, gente? Entrar num site de tempo, né? De previsão do tempo. E aí mudou completamente os meus planos, por isso que é bom ver antes, né? Porque está frio e chovendo em São Paulo, então... E vai chover até eu vir embora, vai fazer frio até eu vir embora, então... Quer levar vestido e tal, acho que não vai rolar, não vai precisar. E aí vou separar agora em pilhas e depois na hora que eu for colocar aqui eu mostro pra vocês. Pensando cá com os meus botões. E eu... O cabelo tá assim, gente. Meu cabelo sempre fica assim antes de secar. Ele não alinha, sabe? É só quando seca que ele alinha. E eu ainda quero secar o cabelo, tal. Enfim, vou mostrar aqui a minha lógica da mala. Olha só que legal. Agora uma coisa que a gente não pode esquecer de levar é máscara, né, gente? Então tô levando as máscaras aqui, ó. Tô na onda até de máscara colorida. E olha só que legal. Isso que eu ganhei lá da Para Criativos. Eu achei que eu não ia usar tão cedo. Mas é um saquinho pra máscara limpa e máscara suja. Máscara usada, né? Então aí depois eu coloco aqui e trago pra lavar em casa. Bom, gente, o que eu fiz então? Eu queria levar shortinho, vestido e tal, não vai rolar, né? Por conta da previsão. Então eu peguei calças assim, molinhas, que são mais confortáveis do que jeans. Eu tô levando só uma calça jeans, tá lá no fundo, e tô levando mais duas assim, molinhas, sabe? Coloridas, que é o que eu tenho gostado de usar, na verdade. Aí, o que eu tô levando também? Eu tô levando uma daquelas, tipo de conjunto de moletom, sabe? Pra usar em casa, né? Com a blusa do moletom também, pra ficar bem quentinho em casa. Pra combinar com as calças, o que eu tô levando? Eu tô levando uma blusa verde, que essa daqui ela combina tanto com as três, né? Na verdade, dá pra usar com as três. Com a verde, com a rosa e com a jeans. Tô levando duas brancas. Eu sempre levo camiseta branca, que eu acho mais fácil de combinar. Tô levando uma vermelha de manga um pouco mais comprida, que também combina com as calças. E tô levando duas de lãzinha pra ficar em casa, se tiver muito frio realmente, né, gente? Porque aqui onde eu moro é muito calor, então não sou mais acostumada com frio. Eu sinto muito frio. E passar frio é o ó, né? Ter que comprar blusa de frio lá pra não usar aqui é o ó. Aqui eu coloquei um pijama pra dormir. Aqui eu coloquei... Ah, vá, não, é pra sair, né, de certo. Aqui eu coloquei roupa íntima, menos necessaire. É só calcinha e meia. E aí, de sapato, eu vou levar três. Eu vou já com tênis branco, né, porque tênis branco em viagem é ótimo. Além de combinar com tudo, é super confortável. Vou levar um mule, que também é confortável, né, e combina com tudo. E vou levar uma rasteira dourada, que é a que eu mais tenho usado. Ah, e vou pegar meu chinelo também pra ficar em casa. E só, gente, não vou levar salto, nada disso, porque não vai ser uma viagem, assim, né, a passeio, nem que eu vou sair à noite, nem nada, né, ainda mais por conta da pandemia, então vai ser só isso mesmo. Bora agora pra necessaire de maquiagem. Eu vou levar essa necessaire da Salve aqui, que ela é bem grandona. E eu sempre coloco pela ordem, pra eu não esquecer nada e levar só um produto de cada, não preciso levar um monte. Então, um primer, vou levar esse aqui da Nina Secrets. Que mais? Uma base, vou levar a super matte da Candice Berenice. Um corretivo, que eu vou levar esse aqui, ó, o Effect do Boticário. Um pó, que eu vou levar a base em pó da Candice Berenice, que é o que eu gosto de usar. Tá, aí pra contorno blush iluminador, eu sempre gosto de ter essas paletas que já vem os três. Isso daqui é uma edição limitada da Boca Rosa, mas que eu gosto dela, não vem demais, mas eu vou levar que já vem o blush, tudo, sabe?
Talvez eu leve um blush rosinha também. E que mais, gente? Vou levar uma paleta de sombra só por levar, mas eu acho que eu não vou usar. Pequenininha aqui da Nina Secrets que eu gosto de usar. Uma máscara de cílio. Essa aqui é do extensão de cílios do Boticário, não, da Quem Disse Berenice. Um batom neutro. Eu vou levar mais um na bolsa. Esse aqui é o Velveteri da MAC. E só, gente. Aí, de pincel, eu vou levar um pó, um pra pó, um pra blush, um pra contorno e esses aqui de olhos e iluminador. Aí, gente, de shampoo, essas coisas de banheiro, eu tenho essa necessaire que é muito legal do Boticário, que foi uma edição do ano passado. Então, eu vou começar levando o quê? Shampoo, condicionador e máscara. Máscara eu tenho que levar. Essa daqui é da farmácia Poçanga e ela também é junto com shampoo e condicionador. Eu tenho que levar máscara por conta das mechas e tudo mais, né? E tá vendo que ele tem uns elásticos aqui dentro? Que dá pra você encaixar os produtos. Então, vou levar. Eu já vou encaixar e mostro pra vocês. Shampoo, condicionador e o leave-in. Cabelo, ok. E a máscara, né? Aí, pra uso de manhã, eu vou levar o quê? Sabonete facial, né? Que é uma coisa que eu não fico sem. Aí, meu triozinho aqui, né? Vitamina C, hidratante pros olhos. Que mesmo em viagem, gente, e protetor solar, que eu vou levar esse aqui que tá acabando, mas dá pra usar na viagem. É, porque mesmo em viagem, eu continuo cuidando da pele, sabe? E aí, à noite, eu vou pegar um produto lá só pra usar à noite. O que mais? Ah, tá. Leave-in. Mostrei pra vocês, eu não sei se eu mostrei. Leave-in. Desodorante, perfume, eu sempre levo um perfume miniatura, assim, um perfume menor. Isso aqui é um negócio de passar na sobrancelha, que na verdade pode ir aqui dentro da maquiagem da necessaire de maquiagem. Mas é isso, resumindo, é isso. Ó como que fica aqui, tá vendo? Ele é um saquinho. Aí, aqui dentro, ó, cabe todos os produtos, aí eu venho, pego e faço assim, ó. É muito bom, gente, pra viajar. Visão geral da mala, então, tem muita coisa aqui que eu tô levando pra outras pessoas, tá? Então isso aqui é pra outras pessoas, isso aqui também é presente, enfim. Se fosse só eu, não levaria, né? Né, gente? Um pacote de fralda ali. Tô levando uma blusa pra trocar na Renner. E tô levando uma bolsinha, tô levando uma pra minha mãe e uma pra mim. Eu vou com uma bolsa maior, né, por conta do aeroporto e tal. Mas tô levando uma bolsinha pequena caso eu for sair, que eu não gosto de sair com bolsa grande. Tô levando a minha escova giratória também, secadora. Não tô levando Babyliss nem nada, minha escova de cabelo desse lado aqui. Então ficou assim, gente, as necessaires, né, que eu gosto, pra mim é bem mais separar tudo em necessário mesmo. É isso, bora pro aeroporto agora. Esse foi o vídeo rapidinho, então, arrumando a minha mala. E se você gosta desse tipo de vídeo, já deixa o seu like e se inscreve no canal, que é muito importante também. Um beijo e até a próxima.